Salve, rapaziada, mostrando esse pôr do sol magnífico na plataforma de Cidreira, lá do norte da plataforma, em direção à beira da praia. Olha só que lindeza. Aqui já é o lado sul da plataforma, baita pesqueiro, lugar de muito peixe. Ao fundo o astro rei brilhando, indo descansar. Certo, galera? Olha só que marzão, hein? Aqui na frente, oceano aberto, as varas na busca, catando peixe. Peixe grande, muito peixe grande.